Rapaziada, olha que carrinho louco aí. Do famosinho da internet aqui. Ele, o mano. E aí, mano? E aí, belezinha? E aí, Bica? Beleza, verdade? Mano? Você tá tranquilo? Mano, e esse Corsinho? Eu sei que você já foi entrevistado por uns par deles, porque seu carro chama atenção, né, mano? Ah, cara, ficou exclusivinho, né? Pela cor, né, que chama atenção, cara. Tem os montadinhos e tudo, mas vermelhinho é raro de você ver, né, mano? E quando você vê assim, desse jeito... Ah, o bagulho é da hora, hein, tio? Ah, e o negócio andando... Depois você vê o bagulho tudo montadinho, tudo... Até tinha, tava anunciando o bagulho, na hora que veio a proposta, eu pensei, falei, que tchau. Não vai vender? Não vai nada. Ah, mas, mano... Mano, ele tá o quê? Na fixa, né? Tá na fixa aí. Na 17? Tá na 17, da Axe. Pneu 16535 aí, fita isolante, que nem as molecadas dizem. Não, mas... Rapaziada, olha que carrinho louco, mano. Você é louco. Aqui que a galera tá encostando no encontro aqui do Luciano, mas, ó... Mano, chama atenção, não chama? Puta que pariu, mano. Ô, mano, você usa direto, assim, dia a dia. Dia a dia. Toma, olha aí. Que carrinho louco, meu. Oi, tem somzão também pra caralho aqui, cara. Oi? Tem som pra... Tem nada, só um XPzinho, só uma coletinha. Só uma coisinha pra... Mano, que da hora, mano. Nada mais. Golzinho seu muito top. Golzinho, ó. Corsinha muito top, não, mano. Olha aí. Rapaziada, você imagina, se abrir a boca, vende? Vende fácil, você é louco. Ah, mas não adianta, né, mano? Ah, não, depois de tudo montadinho, só eu sei como que foi pra montar isso aí, filho. Ah, o investimento hoje é caro, né, mano? Tipo assim, aí o cara pega e fala, ah, mano, você vai, tipo assim, você pede um valor, o cara fala, ah, mano, não quer pagar. Ah, é? Aí você pega pra montar o bagulho. Então, mano, a gente tava conversando aí, você pega e... Depende do negócio aí, mano. Como fica pra montar depois? Então, que nem, ó, com que seja. Eu tinha falado um papo de 15. Só que o que eu vou pegar com 15? Começar tudo do zero, montar de novo. Daí... Mano, e o investimento é alto. Ah, e a... é, não adianta. Mano, e só você sabe o carro como que já tá. Só, ó, o carrinho não tem que reclamar dele não, filho. A prima veio na rodagem aí, ó. Pra do lado. Que nem você foi, porque eu vejo você tudo, ó, eu acompanho você no Insta lá, mano. Direto, rapaziada, ele tá... É, São Paulo, Caraguá. Tudo que é lugar que dá, vai tá aí. Nessa altura. Deus propõe a oportunidade da viagem, vai, vai. Então, olha aí, rapaziada. Chave, né? O Corsinha é muito top. Mano, essa roda parece que casou com ele, mano. Casa, velho. Se você tivesse colocado outra, não ficava chamando. Não. Puta, que bonito, mano. E ele é original do motor? Oi? Ele é original do motor dele, assim. É, 16 mil. Quem olha, parece um cavalo de motor. Mas top, né? Rapaziada, é um carrinho que eu queria gravar muito. Eu queria fazer um tape com ele rodando. Vamos ver se vai dar tempo a gente fazer. Porque, mano, carro da hora pra caramba, mano. E eu curto, velho. Pra caralho, ainda dessa cor. Quem tem o Corsinha que os caras falam assim, nossa, mano, vou baixar. Olha que tapa. Mano, foi feito trampo de roda ainda ou não? Nas caixas? É. Nas caixas, pra não dizer, eu só dei uma abrida só na lata aqui da segunda lata pra poder passar a roda, senão. Gruda a borda e mesmo assim ainda dá uma grudada. Se olhar, dá uma pegada ainda. Não tem corte o carro. Tem que dizer assim, de caixa tá inteira. Entendi. Só tem cortinho fundado pra dentro. Na frente, as longarinas só foi rebatida. Só? Porque a maioria dos caras corta, quando os caras pegam e faz assim, eles pegam, corta tudo, né, mano? É. Mas aí também a roda também é a tala boa, né, mano? Sei, ah, né? É, tala 6, hein? Da hora. Fica. DNS, mano, tô devendo. Dia a dia da rodagem. Ah. DNS, eu tô devendo ali visita pros caras da DNS lá, ó. Agora não vai encostar aí, viu? Encosta. Olha aí. É. Quer ver o cofre? Ah. Eu quero, velho. Eu sou curioso dessas coisas. Porque às vezes os caras falam assim no vídeo, ah, mano, não cortou. Os caras falam, ah, cortou, o cara não quer mostrar. Olha aí. Mano, eu jurava que era 1.08, mano. Nada. Também é um canhãozinho pra andar. Canhãozinho. Nossa, sai suave. Colando pra caralho pra mim. Verdade, mano. Eu achei que era mais gastão, mano. Ah, tá gastando. Porra. Mano, que nem você falou, mano. Não adianta, mano. Carro bem montado e chama atenção. Quando você cuida do negócio, tem carros e tem carro, né? Sim. Quando o cara cuida do carro, mano, é outra coisa. Ah, não, o carrinho tá filé mesmo. Eu não vou falar nada pra você, mas eu particularmente o carrinho tá zero. Pode pegar aí pra você andar, você vai ver conforto. Da hora, mano. Foi feito de onde você fez o trampo? A suspensão foi feita na Sorobaixo. Ah, Sorobaixo aí, chama, filho. Tô devendo os caras também pra ir lá, mano. É. Não dá tempo.
Então, porque nós fomos baixo lá, as partes de suspensão. Daí depois que eu fiz lá nele, lá a parte do motor que tinha feito com ele tudo, só que aí depois eu resolvi erguer mais um pouco. Daí eu fiz no Bob. Entendi, mano. Lá na garagem custom lá. Sim. Mano, posso abrir aqui e mostrar pra galera que quer, né? Olha aqui, galera. Portinha de geladeira. Ó. Olha aí. Ah, mano. Por isso que o cara veio comprar, filho. Olha que jeito tá esse carro aqui. Conservado pra caramba, meu. Desculpa o palavrão aí, galera, mas ó. Que corzinho bonito, meu. Olha aí. Mano, tá lindo, mano. Tá lindo. Mano, isso aí, parabéns, filho. Ó. Esse carro aqui apareceu no meu canal, acho que umas 3 vezes no encontro. É. 2 encontros que eu tive. Olha lá, ah, um somzinho básico. É, só e pra... aquela garrafinha, pretinho? Nada, pior que eu, hein? Faltou ter pegado o pretinho, esqueci. Da hora, de carro. Da hora seu carro, mano. Que... É, mano, é um carrinho que você usa dia a dia, né, filho? É, que nem como eu já tinha comentado, é muito sábio do assunto, que nem o carrinho foi feito, eu tô com 5, faz 6 anos agora que eu tô com ele. Mas depois de 3 anos que eu fui pegar pra dar um pega nele. Quem conhecia ele nas antigas viu que o bagulho era... zoado. Você fez a pintura inteira também? Inteiro. Da hora. Latão. Opa! Nossa. É isso daí que você tá vendo. É, mano. Só agradeço você trocar essa ideia com nós. Né? Mano, parabéns seu carro. O que você falou? Não compensa, mano. Acho que não. É só o tempo que você teve, a dor de cabeça, correria de ir atrás do... Agora o menino tá contente lá, a carinha dele. Valeu, mano. Agora tá contente, ó.